Boa tarde a todos, queridos. É muito bom estar com vocês mais uma vez, mais uma tarde, né? Estamos sempre juntas. E hoje eu quero, antes de iniciar, agradecer ao Euripides Bassanufo a oportunidade do pequeno trabalho, mas a gente vai se esforçando e devagarinho, né? A gente vai trazendo temas importantes para mim, importantes para vocês também. Todos somos muito necessitados, né, da palavra de Jesus. Todos somos muito necessitados desse amor que ele nos veio ensinar. Então, obrigada, Eurípides, pela oportunidade do trabalho. Hoje eu trouxe para a gente o tema libertação pelo amor, um tema onde o amor virá de uma forma muito simples, mas tudo que vem da palavra do nosso Mestre Jesus é grandioso, né? Mesmo sendo, às vezes, em palavras simples, mas é sempre muito profundo. Então, eu trouxe para vocês hoje, para nós começarmos, uma história. Uma história de Humberto de Campos, do livro Boa Nova. Uma história que simplesmente eu amo. Vamos falar de amor? Eu amo essa história, porque ela traz uma mensagem sublime. E eu vou contar essa história para vocês. Vou ler alguma coisa, que é porque eu não saberia reproduzir as palavras do nosso Mestre Jesus do jeitinho que Humberto de Campos traz no livro, no capítulo. Então, eu vou pedir para vocês, nesta hora, que vocês se coloquem lá em Jerusalém. Estão lá? Se coloquem em Jerusalém e nós vamos ver que o nosso Mestre Jesus encontra-se sentado nas mediações do Templo de Salomão. E ele então observa as pessoas indo e vindo. E se aproximando do Cristo, vem um grupo de sacerdotes. Os sacerdotes foram atraídos pelo olhar lúcido e profundo do nosso Mestre Jesus. A maioria, né, todos, olharam o Mestre, seguiram adiante. Mas um, simplesmente, sentiu aquela atração de uma forma muito profunda e de forma orgulhosa, o sacerdote se colocou diante do Mestre. E ele então diz assim para o nosso querido Jesus: Galileu, que fazes na cidade? E o nosso Mestre Jesus, com a sua modesta nobreza, ele responde: Passo por Jerusalém buscando a fundação do reino de Deus. O sacerdote então, com a ironia que lhe era peculiar: Reino de Deus? E que pensas tu venha a ser isso? Fala o sacerdote. E Jesus, na sua grande serenidade, responde: Esse reino é a obra divina no coração dos homens. Obra divina em tuas mãos? Diz o sacerdote numa gargalhada de desprezo. Com que contas para levar avante essa difícil empresa? Seguidores, companheiros, acaso tem apoio de algum príncipe ilustre desconhecido? E o Mestre Jesus, com a sua humildade, responde: Meus companheiros hão de chegar de todos os lugares. Ah, sim, falou,
falou debochando o sacerdote. Claro, ignorantes, tolos, estão em toda parte da terra. Já viste alguma estátua perfeita, modelada em fragmentos de lama? Perguntou o sacerdote. Jesus, então, com uma energia serena, disse assim: sacerdote, nenhum mármore existe mais puro e mais formoso do que o sentimento, e nenhuma ferramenta é superior à da boa vontade. Impressionado com aquela resposta firme e inteligente, ele continua a perguntar ao Cristo: conheces Roma ou Atenas? E o Cristo convictamente responde: conheço o amor e a verdade. Tem ciência dos códigos da corte providencial e das leis do templo? Inquiriu Hanan, inquieto diante da sabedoria do mestre. E o mestre então brandamente responde: sei qual é a vontade do meu Pai que estás no céu. O sacerdote então, sem argumento algum, o contemplou irritado e, num sorriso profundo de desprezo, foi embora em atitude de orgulhosa superioridade. Então, essa mensagem, ela é conhecida de todos vocês, com certeza. Mas ela traduz uma necessidade nossa de olharmos para dentro de nós e perguntarmos: eu conheço qual é a vontade do meu Pai que está nos céus? E nós vamos ver que esta mensagem mostra também o Cristo a nos observar com o seu olhar terno, profundo, observando nossos atos e aguardando para que nós cheguemos a Ele. Esta mensagem dessa história traz pontos importantes para nossas reflexões, porque ela nos mostra que essa situação vivida pelo Mestre Jesus diante do sacerdote mostra para todos nós o nosso dever. Porque se somos cristãos, se temos o amor do Cristo como o amor maior que esteve entre nós, encarnado, nós temos que olhar para dentro de nós e buscarmos essa vontade do Pai. Porque o Cristo nos disse qual era a vontade do Pai nesta lição. Então nós vamos ver aqui. A história nos mostra que o Cristo veio fazer uma edificação. Ele veio fazer uma obra, não é isso? E qual é essa edificação? É o reino de Deus, não é isso? Ele veio, ele falou pro sacerdote: eu vim edificar o reino de Deus. Mas para nós construirmos alguma coisa, nós temos que ter um terreno, né? Qual foi o terreno que ele nos mostrou que será edificado esse reino? Não é isso aqui? Então ele veio para edificar o reino de Deus no coração do homem. Mas para nós edificarmos alguma coisa, construirmos alguma coisa, precisamos da matéria-prima. Precisamos do material, não é isso? Senão a gente não constrói. Então eu preciso do material. E qual era o material
que Jesus falou que era tão puro quanto, mais puro do que o mármore mais puro. Qual era? O amor, que ele traduz aqui como sentimento, maior de todos os sentimentos, o mais sublime de todos os sentimentos, o amor. Só que nós temos a edificação. Nós sabemos o que vamos fazer, essa é a obra. Tá? Nós temos o terreno, temos a matéria-prima, que é o sentimento, mas a gente não constrói nada sem ferramenta, constrói? Não. Então nós temos a ferramenta. E qual é a ferramenta que o Cristo nos disse? Que não existe melhor. Boa? Boa vontade. Tá? Esse é o material, isso é o que ele traduz nessa mensagem para a gente. Ele traz todos esses elementos como importantes. Só que o Cristo falou assim, eu vim edificar o reino do Pai no coração do homem. Então, existe mais alguma coisa além do projeto, da obra, do terreno, do material e da ferramenta. Agora que eu vi aqui, ferramenta. Existe mais alguma coisa, que é o ser, não é isso? É o trabalhador. Você constrói sem operário? Não. Então, nós temos que ter o trabalhador. E o Cristo veio nos mostrar que ele é o melhor dos trabalhadores. Porque ele é o quê, gente? O modelo. E nós somos como Cristo, criatura, criados por Deus. Então nós também somos aqueles elementos que seremos o operário desta obra. O que ele nos mostra nessa mensagem é que isso que ele trouxe, os seus ensinamentos, o seu evangelho, está ao alcance de todos nós, porque todos nós temos isso aqui. Nós temos o coração, o terreno do coração, nós temos o material do sentimento, nós temos a ferramenta da boa vontade e nós podemos arregaçar as mangas e trabalhar. Só depende de nós. Então, o que ele vem mostrar para a gente? Então, isso é importante a gente cogitar. Para que a gente possa dar ao nosso tempo encarnatório o cunho de importância que ele tem. Porque a encarnação é bendita. É momento importante, divino, de reforma. De reconduzirmos-nos ao bem. De buscarmos esse caminho. Então, o Cristo está sentado perante o templo de Salomão, a olhar por nós, com o seu olhar firme, profundo para nós, esperando que a gente vá até ele. Então, façamos isso. Vamos buscar as nossas reflexões, nas nossas reflexões, a busca desses ensinamentos trazidos pelo Cristo. Agora, a nossa boa vontade há de ser firme. Porque vontade fraca traz decepções, traz desilusões. O nosso projeto de edificação deve ser real, verdadeiro. Buscarmos em nossos corações essa mudança real. Eu quero ser melhor. Ah, mas eu falho, eu errei neste ou naquele ponto. Todos nós erramos. Perdoa a si mesmo e busca o caminho melhor. Então, façamos o desenvolvimento dessa lição, trazendo essa lição para a nossa vida. Na construção desse reino, Jesus nos mostra que não é preciso dinheiro, não é preciso poder, não é preciso um príncipe especial como achou o sacerdote. É preciso que a gente queira, que a gente busque realmente cumprir todos os ensinamentos que o Mestre Jesus nos ensinou. E o Jesus trouxe para a gente lições de amor.
Não é isso? Ninguém amou mais do que o nosso Mestre Jesus aqui. Ele traz para a gente o sentimento de amor como o maior dos sentimentos que deve nutrir as relações dos homens. Então, devemos ir em busca desses sentimentos. E ele exemplificou, porque ele amou a Deus sobre todas as coisas, amou o próximo como a si mesmo, fazendo, curando, trazendo a sua mensagem de luz. E foi além disso, porque ele foi portador do grande amor de Deus por nós. Porque nos esclareceu sobre um Pai bondoso, um Pai amoroso, que a gente deve amar e não mais temer. Então ele vem mostrar para a gente naquela época que o Pai não é para temer, o Pai é para se amar. Até esse esclarecimento do nosso Mestre Jesus nos mostra a necessidade do amor que vibra e paira em todo o universo, que a cada amanhecer nos cerca com a energia salutar divina, quer dizer, o amor a todo momento a harmonizar, a guiar o universo. Então, essas lições do Mestre só nos trouxeram esclarecimento. Então, se nós buscamos sermos realmente melhores, não seremos sem o amor. Nós só seremos com o amor. O amor é que fará essa libertação de nós mesmos, fazendo com que a gente vença as nossas imperfeições, as nossas dificuldades, as mazelas que ainda carregamos. Então, essa libertação é pelo o amor. Nós ainda não temos a consciência de que nascemos para amar e sermos amados. Vocês já imaginaram quando nós tivermos em nós a total consciência disso? Que nascemos para amar e sermos amados? A nossa visão espiritual, com certeza, será muito mais ampla. Mas ainda temos as nossas imperfeições, caminhamos lentamente, não podemos desanimar nunca, mas também nunca esquecer que somos espíritos imortais e devemos trabalhar todo dia na construção desse reino de Deus em nosso coração. Aí eu pergunto a vocês, e nós amamos? Vocês acham que a gente ama? Nós amamos ou não amamos? Amamos, gente. Nós amamos, sim. Nós amamos dentro do quadro evolutivo que nos encontramos. Todos nós, todas as pessoas amam. O nosso amor, muitas vezes, é abafado pelas nossas paixões. Então a gente ama só a minha família, eu amo o meu emprego, né? Eu amo as pessoas que me são simpáticas, porque nós ainda nutrimos um amor que fica sufocado pelas paixões, pelos nossos vícios, pelo nosso orgulho. Mas nós amamos, porque o amor é uma virtude, e como toda virtude, ela é processual. Ela não dá salto. Eu não estou aqui sem amor, daqui a pouco eu sou um espírito iluminado cheio de amor. Não, eu não vou construir esse amor. Não é uma virtude, a virtude não se constrói, não se trabalha para que ela cresça em nós, porque temos em germe na consciência. Então, o amor está presente em nós, agora ainda sufocado por essas paixões. E a gente para, então, para ver a essa necessidade nossa de auto-iluminação, de auto-libertação, de tudo isso ainda que nos prende. Aquilo que trazemos, como disse a Ayla, as coisas que ainda temos ruins em nós, né? O egoísmo, o orgulho. Então, a gente vê que tudo isso ainda é muito difícil a gente vencer, né? E por que será que nós não conseguimos dar esse cunho de iluminação ao amor que vivemos? Por que será? Uma palavrinha muito simples que eu vou dizer, quem lembrar pode falar, que o Livro dos Espíritos nos diz, é o seguinte: nós temos um vício que é o mais
radical dos vícios. Qual é? Alguém lembra? Hã? É o egoísmo. Por que que ele é uma radical? O egoísmo, ele é o causador de muitos males. O egoísmo faz com que o meu ego se sobreponha ao que existe de divino em mim. Quando eu dou ênfase ao meu egoísmo, na verdade, eu esqueço que sou filho de Deus e que devo viver grato ao seu amor e em consonância com as vibrações divinas que vibram ao redor de mim. Então, quando eu dou ênfase ao meu ego, eu vivo totalmente intoxicado por um personalismo que me leva a ter conceitos ilusórios de mim mesmo. Eu me coloco onde eu não mereço. E ainda por cima, vejo em mim qualidades que não possuo. Então os espíritos dizem que o egoísmo é duplamente prejudicial por isso. Eu me coloco no lugar onde eu não mereço, ainda não vejo o que eu tenho de ruim, só vejo coisa boa, né? Então, o egoísmo, ele realmente dificulta muito, trazendo males incontáveis para a criatura, porque a criatura egoísta tem, na verdade, uma série de vícios, de sombras. Quando eu falo criatura egoísta, eu estou falando de todos nós, inclusive eu mesma, tá? Então, nós trazemos, na verdade, disfarçado esse egoísmo. A gente fala assim, eu não sou egoísta, não. Nós temos disfarçados. Diz assim, ó, o egoísmo tem vários disfarces. Orgulho ferido, inveja, presunção descabida. O que é isso? Pessimismo, ciúme, sentimento de disputa, susceptibilidade, ressentimento, negligência, preguiça e vai. Tudo isso é egoísmo. A gente camufla, a gente dá outros nomes ao egoísmo. Mas só que o Mestre Jesus, ele é tão maravilhoso que ele traz um remédio contra o egoísmo. Alguém sabe? Ele nos ensinou. Na sua lição de amor, o Mestre Jesus nos ensinou um remédio contra o egoísmo. Sabe qual é? Hã? Hã? É. Em outras palavras, eu vou dizer, mas é o que você está falando. Amar, fazer aos outros o que gostaria que ele nos fizesse. Esse é o remédio que não deixa de ser caridade. É caridade. Tá? Então, fazer aos outros exatamente aquilo que você gostaria que os outros fizessem com você. Esse é o remédio contra o egoísmo. Então, diante de algumas situações, nós precisamos parar, analisar a situação, para observar a nossa fala, para observar a nossa ação, para observar a tonalidade que colocamos nas nossas palavras, que podemos ferir, podemos magoar. Então, analisemos a situação para que nós não deixemos o nosso personalismo tomar conta de nós mesmos, ser o dono da situação e nós chegarmos a fazer com o outro aquilo que não gostaríamos que fizesse conosco. Então, estamos fazendo o nosso egoísmo tomar uma posição que não deveria, quando a gente deve lutar e trabalhar para extirpar esse egoísmo de nós, não é mesmo? Então, o amor, ele é um sentimento tão divino que ele produz bem-estar para a gente. Ele produz bem-estar físico, psíquico, emocional. Quem ama nutre o coração de energias tão positivas
que você fica com uma defesa imunológica. Olha o que é o amor. O amor, ele não é simplesmente um sentimento que devemos nutrir, não. É uma necessidade nossa. Nós necessitamos, gente, de amor. Nós necessitamos. Mas muitas vezes a gente esquece que a gente só dá do que possui. Não é isso? Então, quando a gente faz a caridade, que a Denise falou ali, quando eu olho para o meu irmão numa situação e busco fazer com ele o que eu gostaria de receber, que é uma atitude de caridade, nesse momento eu tenho que ter em mim esse entendimento. Eu tenho que ter em mim essa dose de indulgência. Eu tenho que ter em mim essa dose de perdão. Então, mas para eu ter em mim, eu fiz esse processo de construção. O que tem acontecido? Muitas vezes nós estamos vivendo com atitudes de desamor para conosco. O exemplo que Ayla deu, a raiva, né? A cólera. Quando eu estou diante de uma situação, me encho de cólera, me deixo invadir por aquele sentimento, você sente um mal-estar na hora, porque a cólera, ela causa um mal-estar, um desequilíbrio. E naquele momento, eu simplesmente me afasto de tudo que é divino em mim. Então, eu sinto o influxo da cólera, normalmente, essa troca de vibração que eu estava antes ou depois da cólera. Quando eu me afasto de Deus com a cólera, eu estou agindo com amor ou com desamor para comigo? Com desamor. Então, toda vez que eu não me disciplino e sucumbo diante das dificuldades, dos vícios que carrego, eu estou agindo com desamor para comigo mesma. E eu não dou conta. Eu não me dou conta. Então, se eu tenho uma raiva, por exemplo, eu me contamino com aquela vibração negativa e tomo aquele veneno, que na verdade eu queria jogar em quem? Para quem que eu queria dar o veneno? Para o outro, porque a situação está ali, você em vez de agir, né? Você reagiu, foi no impulso. Então você reagiu, você queria jogar a raiva no outro. Você queria jogar o veneno no outro, mas é quem toma? Somos nós. Nós mesmos tomamos. Então agimos com desamor. Então temos que estar atento a esses questionamentos. O Emmanuel, no Consolador, ele traz para a gente a respeito do amor a nós mesmos, porque se eu tenho que dar amor, eu preciso ter amor. Então eu preciso começar a agir para comigo mesmo com amor e não com desamor. Ele diz que o amor a nós mesmos é entendido da seguinte maneira: a necessidade da oração e da vigilância que todos nós devemos ter. A necessidade, nós necessitamos disso, nós necessitamos da oração. A oração é uma portinha aberta para o plano espiritual. Com a oração, nós nos fortalecemos, nós aliviamos nossas dores, nós nos sentimos diante do hálito divino a nos proteger, a nos conduzir. O momento de oração é um momento de entrega de todos nós encarnados com o plano espiritual, com aqueles espíritos que nos são simpáticos, que vibram com o nosso sucesso, que trabalham muito para que nós busquemos um caminho correto. Então, a oração não é simplesmente só a hora de agradecer, só a hora de pedir. A oração é necessidade da nossa alma. Precisamos orar, porque nós somos espíritos imortais, nós somos espíritos, gente. E a gente tem que criar esse elo de ligação com o plano espiritual. E se faz através da oração, onde elevamos o nosso pensamento a Deus.
Então vamos treinando com o ato da oração a humildade, que diz o livro dos Espíritos, que a oração é para o conhecimento de nós mesmos. Diante, quando oramos com sinceridade, nos colocamos humildemente diante do Criador e suplicamos as nossas necessidades. Então, esse ato de humildade é bênção para o nosso viver, é crescimento para a gente. E ele diz também que a vigilância não pode ser esquecida nesse amor a nós mesmos. E nós já vimos por quê. Quando acontece uma situação que eu entrei num estado de raiva, eu fui o quê? Invigilante, porque com certeza uma outra posição eu poderia ter. Se eu estivesse consciente real, tivesse consciência real da situação, eu poderia ter buscado outra forma de resolver a questão. Mas nós vamos e nos deixamos levar pelo impulso. Emmanuel diz que a vigilância, ela tem que ser completa, porque quando ela é incompleta, ela não atende o que teria, não teria o resultado que deveria ter. E essa vigilância completa só se faz com a reflexão. Por isso que eu falei, vamos refletir sobre as atitudes, sobre as circunstâncias dos fatos que vivemos, porque é feito através da reflexão. Então a gente, muitas vezes, acaba buscando atitudes de desamor por invigilância, né? Por ainda colocarmos os nossos interesses materialistas, os nossos interesses passageiros, os nossos interesses egoísticos em primeiro plano. Então, acabamos sendo invigilantes. E nós temos aqui, eu vou colocar para vocês, umas frases que também servem para a gente avaliar o amor que temos a nós mesmos. Como que eu ajo nessas situações? Então, o primeiro, e esse André Luiz trouxe para a gente, ele diz assim: disciplinar os próprios impulsos é amar a nós mesmos. Né? Em vez de reagir nas circunstâncias, analisar, como diz Emmanuel, e depois fazermos o que for melhor. Trabalhar cada dia produzindo o melhor que pudermos. O trabalho é um dever para a construção do reino de Deus em nós e para o amor que devemos construir em nós nesse processo de libertação nossa, nesse processo de autoiluminação. Então, o trabalho é um dever. Esse dever, ele se estende ao dever ao próximo, né? Fazendo, como Jesus falou, todo bem possível a toda criatura. O dever, a obediência às leis do trabalho, às leis que regem o trabalho, seja profissional, seja o trabalho na casa espírita, o trabalho religioso, toda atividade, né? É útil. Diz Kardec, é trabalho, então o respeito que devemos ter, né? A gratidão, inclusive, é o dever. E dever de lutar por contra a preguiça é amor a nós mesmos. Às vezes a pessoa tem um tempo enorme para efetuar uma tarefa, mas bate aquela preguicinha, né? Assim, né, gente? Ah, não vou fazer agora não. E você vai deixando e o tempo vai. E às vezes aquele teu pequeno fazer vai mudar toda uma situação, porque nós somos os melhores exemplos na nossa casa. Então, quando, eu fico ali com aquela preguicinha, a gente também exemplificando a preguiça do outro, depois a gente quer cobrar, né? A gente fala assim, deixa isso espalhado, deixa não sei o quê, não faz isso, não faz aquilo, mas a gente, quando está na hora da preguicinha, dá aquele ênfase. Então, lutar contra isso é amor a nós mesmos. Outro ponto importante trazido por André Luiz é atender aos bons conselhos que traçamos para os outros.
Nós somos ávidos a dizer boas coisas para as pessoas, mas nós usamos para nós. Então vamos atender. Se é bom para o outro, faça em você, porque isso é se amar. É o que ele mostra para a gente. Aceitar sem revolta a crítica e a reprovação. Vou falar rapidamente uma coisa que aconteceu na minha quentinha, na nossa quentinha, com uma amiga da nossa quentinha. Ela saía mais cedo porque ela fazia as compras, ajudava tudo e ia fazer a quentinha aqui na Casa Espírita. E ela saía mais cedo porque ela pegava uma carona com a irmã. Ela vinha cheia de utensílios, então saía mais cedo para pegar essa carona com a irmã. Até que um dia, um dos componentes da quentinha chegou para ela e falou assim: vem cá, por que que você vai embora mais cedo? E ela então respondeu assim: ah, porque eu já fiz o que eu pude fazer, não vou perder a carona da minha irmã que passa na minha porta, eu estou cheia de utensílios. Tudo bem. Ela contou que nada sentiu, não ficou chateada, nada, falou com um amigo normalmente, mas aquela pergunta dele criou nela também uma pergunta: será que ele tem razão? Ela fez essa pergunta para ela mesma. E ela viu que ele tinha razão. Porque ele, além de falar isso, ele falou assim: por que você vai embora? Nós somos um grupo. Ele falou assim: por que você vai embora mais cedo? Nós somos um grupo. E ela deu a justificativa. E em casa ela pensou: será que ele tem razão? E ela viu, e ele viu que ele tinha razão, porque ela se reportou àquela passagem do Evangelho que disse assim: quando te pedires a túnica, dele também a manta, não é isso? Então ela viu que ela poderia fazer mais e que não faltaria carona. E ela veio dar esse depoimento porque nunca faltou a carona. E a partir disso, essa pessoa, essa menina tem ficado conosco, é nosso grupo, e a partir disso, esse grupo que a gente faz a quentinha, nós deixamos a cozinha até lavada, ladrilho e tudo. E todo mundo sai junto, todo mundo com a mão na massa. Então, aquela colocação daquele rapaz foi providencial. Mas ela poderia ter se ofendido, como disseram. Não é, não? Se bate o orgulho, você fala assim: o que tem a ver com isso? Não é? A gente não pensa assim? E fulano falou isso para mim, por quê? Mas, graças a Deus, naquele momento, ela não levou por esse caminho. Porque ela mantém isso aqui. Ela está vigilante com os próprios sentimentos. Será que ele tem razão? Eu sou necessária até o final? Somos um grupo, então eu sou necessária. E ela, então, mudou a postura dela, em vez de se revoltar com a crítica feita do colega. Esquecer as falhas alheias sem desculpar as nossas. Quer dizer, não sermos tão severos com os outros como deveríamos ter que ser severos conosco, porque eu vou dar conta de mim mesmo a Deus, eu não vou dar conta do outro, vou dar conta de mim. Então eu tenho que olhar as minhas faltas antes de olhar das pessoas. Evitar as conversações inúteis, porque, já disse Paulo, né? A má palavra corrompe os bons costumes. Então a conversação deve ser sempre útil. Nossas palavras devem ser construtivas, né? E calar diante da ofensa, retribuindo o mal com o bem. Isso não quer dizer, disse Emmanuel, que a gente, diante de uma situação, às vezes, um pouco fora do comum, a gente não possa dar o nosso parecer. Que em todo momento você tenha que ser submissa, se calar e aceitar. Mas simplesmente observar a necessidade da sua palavra. Porque às vezes naquela situação o silêncio é mais importante. Mas se a sua palavra for necessária, que seja segura, que seja pautada na mais sincero desejo de educar e não de ferir.
de construir e não de magoar. Então, tomarmos cuidado com as nossas palavras, porque eu tirando por mim mesma, eu acho que onde mais a gente peca é com as palavras. Quando você pisca, você já falou quando deveria falar. Né? Então, sejamos vigilantes, como diz Emmanuel, ajudar a todos sem exigir qualquer pagamento cristão. E repetir, diz André Luiz, as lições edificantes tantas vezes quantas fizerem necessárias, perseverando sem desanimar e colaborando a serviço do Divino Mestre, porque ele veio ser para a gente o grande mestre da obra, né? Mas nós temos que servir na sua vinha. Então, olha aqui, ó, temos que ter o compromisso com o amor para que realmente nos libertemos. E Joana fala assim, e como deve definir então, nós vimos o amor a nós mesmos, como devemos definir o amor então ao próximo? E sim, de uma forma muito simples, Joana diz assim, exercitando o companheirismo, a solidariedade na tristeza ou na alegria, a amizade nas situações embaraçosas, a capacidade de desculpar, criando vinculação afetiva que suporte atritos e conflitos. Quer dizer, a nossa capacidade de desculpar, sendo fortes, seguros, né? Aprendendo a lidar com as dificuldades. Nós estamos aqui e vamos lidar e lidamos sempre com as dificuldades. Temos que aprender. Então, a mensagem, queridos, que eu queria trazer para vocês é de que nós possamos imitar o nosso Mestre Jesus diante do sacerdote Hanã e dizer: eu também sei o que o Pai do Céu quer. Quando Jesus falou: eu sei a vontade do Pai que está nos céus, que nós saibamos falar isso também, porque o Cristo já nos mostrou qual é a vontade do Pai. Então, que eu possa dizer: eu também sei qual é a vontade do Pai que está nos céus. E essa vontade é que nos amemos uns aos outros, como Jesus, nosso Mestre, nos amou. Assim, a gente fará esse processo de libertação e construiremos a nossa caminhada até o Cristo que nos espera. Só para terminar, eu trouxe para vocês, não vou recitar, porque não consigo recitar, acho que eu ia precisar de uma semana para conseguir decorar isso atualmente, que a cabeça já não está mais, né, gravando muito assim, com muita facilidade, não. Mas eu trouxe para vocês um poema de Olavo Bilac. Simplesmente eu amo. Estamos falando de amor? Eu amo esse poema, tá? Porque ele mostra a grandeza do amor que a gente pode contemplar no infinito. E diz ele assim, poema que todo mundo conhece, que inclusive a gente dá esse poema nas escolas, né? Então diz assim: ora direis ouvir estrelas, certo, perdeste o senso, e eu vos direi, no entanto, que para ouvi-las, muita vez desperto e abro as janelas, pálido de espanto. E conversamos toda noite, enquanto a Via Láctea, como um pálio aberto, cintila, e ao ouvir do sol, saudoso em pranto, indas procuro pelo céu deserto. Direis agora, translocado amigo, que conversas com elas, que sentindo tem o que dizem quando estão contigo? E eu vos direi: amai para entendê-las, pois só quem ama pode ter ouvidos capaz de ouvir e de entender estrelas. Muita paz, queridos. Bem.
diz, apóstolo.